O Brasil tem eleições limpas, seguras e auditáveis. Eleições limpas, seguras e auditáveis. O acatamento do resultado do exercício da soberania popular é expressão inegociável da democracia pelo respeito ao sufrágio universal e ao voto secreto. A defesa da democracia, portanto, propõe vestida para a paz, serenidade, segurança e ordem para desarmar os espíritos. Prega o diálogo, a tolerância e a obediência à legalidade constitucional. E por isso enfrenta a desinformação com informação correta, com mais informação, com uma gestão administrativa por dados e baseada em evidência. A justiça eleitoral, portanto, conclama para a paz.